Fiel pelicano, milagre supremo de amor, Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue a ti. Então, somente eu serei verdadeiramente membro da família se eu for ordenado em graça. E a graça só atua, só acontece se eu tiver as mãos limpas e o coração puro. De fato, este é o verdadeiro louvor que agrada a Deus. Esta é a verdadeira ação de graças. Este é o verdadeiro espírito do homem e da mulher que quer levar a sua família para Deus. Porque você não pode exigir da sua família perdão, misericórdia, não pode exigir da sua família justiça se você não viver. Então agora colocamos-nos diante de Deus, como se estivéssemos diante do espelho, e vejamos o que precisa ser retirado da nossa cara, dos nossos olhos, do nosso cabelo, do nosso coração, dos nossos ouvidos, dos nossos pensamentos, para que de fato esta ação de graça seja plena, consciente e ativa. Ou seja, façamos o exame de consciência. Convido você a levar a sua mão ao peito, a inclinar um pouquinho a sua cabeça, a silenciar o fundo do seu coração. E fale com Deus, no silêncio do seu coração, cara a cara, devolva-se com Ele, na fraqueza e sinceridade do seu coração. Peça perdão a Deus, conversando com Ele. Para a liturgia da palavra.
A palavra de Deus nos descomoda e nos revela a graça que por Jesus Cristo recebemos. Escutemos o Filho amado do Pai para descobrirmos sua glória, que se manifesta no rosto de cada pessoa. Ouçamos. Primeira leitura. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, o Senhor disse a Abraão: sai da tua terra, da tua família e da casa do teu pai, e vai para a terra que eu hoje mostrar. Farei de ti um grande povo e te abençoarei. Engrandecerei o teu nome, de modo que eu te torne uma bênção. Abençoarei os que te abençoam, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Em ti serão abençoados todas as famílias da terra. E Abraão partiu, com o Senhor que havia ali. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. A resposta será: sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a vossa salvação. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a vossa salvação. Pois reta é a palavra do Senhor, e tudo que Ele faz merece fé. Deus dá o direito e a justiça, transborda em toda a terra a sua graça. Todos. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a vossa salvação. Mas o Senhor nos olhar sobre os que temem, e confia esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando a gente os penúria. Todos. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a vossa salvação. No Senhor nós esperamos confiantes, porque Ele é nosso auxílio e proteção. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nos esperamos. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a nossa salvação. Segunda leitura da carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, sofre comigo pelo Evangelho, fortificado pelo poder de Deus. Deus nos salvou e nos chamou a uma vocação santa, não devido às nossas obras, mas em virtude do seu desígnio e da sua graça, que em nós foi dada pelo Cristo Jesus, desde toda a eternidade. Esta graça foi revelada agora, pela manifestação de nosso Salvador, Jesus Cristo. Ele não só destruiu a morte, como também fez brilhar a vida e a imortalidade, por meio do Evangelho, palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, para ouvirmos o Santo Evangelho. E caíram com o rosto em terra.
Jesus se aproximou, tocou neles e disse: levantai-vos e não tenhais medo. Os discípulos ergueram os olhos e não viram mais ninguém, a não ser somente Jesus. Quando desciam da montanha, Jesus ordenou-lhes: não aconteça a ninguém esta visão, até que o Filho do Homem tenha ressuscitado dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sobre nós venha, Senhor, a vossa salvação. O irmão do salmo que diz: sobre nós. Sobre nós venha a vossa salvação. Sobre nós venha a vossa salvação. Senhor, a vossa graça. Venha a vossa salvação. Isso, agora todos em coro. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça. Venha a vossa salvação. Isto aqui, meus irmãos e minhas irmãs, é a oração de uma pessoa que está em pleno abandono da misericórdia, da bondade e do amor especial, que tem Deus como o fim último, o princípio e o fim. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça. Quem não precisa da graça? Perguntaria: que graça é que você precisa hoje? Nós estamos dizendo: eu e da minha casa serviremos ao Senhor. Sim. Ok, está certo. Mas eu e da minha casa serviremos ao Senhor? Isso é algo que nós falamos somente de boca. E será que na verdade é assim na sua casa? E será que todos da sua casa seguem os passos de Jesus? Será que você consegue levar todos, homens e mulheres da sua casa, filhos, pai, mãe, irmãos e irmãs, todos para o Senhor? Você consegue? Quem é que tem todos os membros da sua família da Igreja Católica? Não, todos. E todos fervorosos na oração. 100%. Não há nenhum filho, nenhum irmão que anda um pouquinho caminhando nas coisas de Deus. Quem? Quem não tem problema na família? Quem não tem um irmão atravessado na família? Quem não tem? Se alguém dizer que não tem, nenhuma pessoa da família tem que lhe tira sono, então dê louvores a Deus porque já está no céu. E o lugar dessa pessoa não é aqui. O lugar dos perfeitos, perfeitos, não é o prefeito. O lugar dos perfeitos não é aqui na terra. O lugar dos perfeitos é lá em cima. E já são santos. São os anjos, os arcanjos, todos aqueles que nós chamamos de santos. Dentre eles, temos alguém, cadê o nosso papel? Aquele que está lá, São Sebastião. São Sebastião. Mas olhai para ele ser santo, para a gente dizer que ele é santo, que é santo, São Sebastião. O que aconteceu no corpo dele? O que tem no corpo? Flechas. Você já alguma vez tomou uma flecha daquelas? Já tomou alguma vez? Então, quando a gente diz: eu e a minha casa serviremos ao Senhor, antes de nós falarmos assim, nós devemos implorar que no céu Deus nos dê, nos conceda a graça da conversão, a graça do entendimento, a graça do aconchego, a graça da presença de Deus na vida de todas as pessoas da minha casa, para que todos juntos possamos caminhar. E isso não se faz sem luta. Isso não se faz sem problemas, sem conflitos. Isso não se faz sem apertar o cinto. Isso não se faz sem levar muitas vezes flechas, como São Sebastião. Mas as flechas não é o fim. O final de todas essas flechas é a ressurreição, meus irmãos e minhas irmãs. O final é a glorificação. A senhora já alguma vez recebeu a prova, levou a prova de espinho na cabeça? O que as mulheres usam, aquelas coisinhas todas enfeitadas, de ouro, de porcelana, de tantas outras coisas. Olhar a coroa que Jesus colocou na cabeça.
Olhai as mãos de Jesus. Olhai o peito de Jesus. Olhai o sofrimento de Jesus. Meus irmãos e minhas irmãs, se não houvesse a ressurreição, Jesus Cristo não teria morrido. E do jeito que morreu. O escândalo da cruz não tem como compará-lo com a glória que se há celebrado nos novos tempos. Mas para que os discípulos não ficassem simplesmente em dúvidas, nas dúvidas, mas será assim? Não será? Como é que é? Jesus fala da ressurreição. Como será essa ressurreição? Jesus pega Pedro, Tiago e João, leva-os ao monte da transfiguração. E aí acontece um grande fenômeno, um mistério. A roupa de Jesus brilhava como se fossem pérolas, diamantes. O seu rosto brilhava como nunca tinha sido visto. E Pedro entra em êxtase e diz: Mestre, que bom estarmos aqui. Construirei três tendas, uma para ti, outra para vocês e a terceira para Elias, porque de fato eles tinham visto estes dois homens conversando com Jesus. Estes homens estavam testemunhando a glória que se havia de manifestar no final dos tempos de contra Deus. Por isso, Dona Ângela, pode chorar, mas saiba que por detrás das suas lágrimas está um grande sorriso. Pode sofrer, mas lembre-se que o sofrimento lhe prepara para coisas melhores. Pode sentir as dores do seu parente, do seu familiar, está longe da igreja, longe das coisas de Deus, mas a sua oração vai ser fermento. A sua oração vai ser um fertilizante. A sua oração vai ser igual à oração de Estevão. Estevão, Santo Estevão, quando ele foi apedrejado, a roupa dele foi colocada aos pés de um tal jovem chamado Saulo, que aprovava, inclusive, o apedrejamento de Estevão. Mas o sangue dos cristãos, o sangue dos mártires, se converteu na semente dos cristãos. Mais tarde ou mais cedo, Paulo se depara com a grande visão. Jesus lhe aparece e diz: Saulo, Saulo, por que me persegues? Mas esse Saulo, Saulo, por que me persegues, foi fruto da oração de Santo Estevão. A sua oração pode ter como fruto a conversão da pessoa que você ama, da pessoa que se quer trazer para Deus. É difícil, é penoso, é sacrificioso, mas vale a pena, porque no final do seu sacrifício, tu verás os frutos aparecerem. Tu verás a glória de Deus se manifestar na sua vida. Isso não é uma coisa barata, não é uma falácia, não é um papo furado, como se costuma dizer, é algo real. Vejamos Jesus que leva os seus discípulos ao monte da transfiguração e eles contemplam com seus próprios olhos a glória que Deus nos escondeu por enquanto lutamos neste mundo, neste favelado, chorando e gemendo, mas que no final virá em glória. Caímos um pouquinho. Por que que Jesus levou Tiago, João e Pedro? E por que que apareceram Elias e Moisés? O princípio latino é que nunca nós devemos andar sozinhos. Raramente nós devemos andar duas pessoas. Sempre devemos andar três. Por causa do testemunho. Que o meu testemunho e a minha palavra tenha como reforço o testemunho de duas ou três pessoas. Que duas ou três pessoas provem de fato aquilo que eu estou dizendo. O que é isso, senão, por outras palavras, dizer o espírito da família, a importância da família, do pai e da mãe, da solidariedade, da comunhão, da partilha, do serviço? O que é que significa isso, senão dizer: a minha família pertence a Jesus, a minha família é de Deus, e todas as pessoas da minha família reconheçam em mim que eu sou um consagrado ao Senhor.
Eu sou um membro da comunidade de Barreiros, São Sebastião, com unhas e dentes. Eu sou dizimista. Eu sou dizimista. Eu sou dizimista. Conhece essa aquela música? Hã? Conhece ou não conhece? Meu Deus, até que se tem um cara mais do que você, não é verdade? Então, a partir dali, eu não levo somente o meu envelope para o dízimo, mas nesse dízimo eu carrego todo o meu passado, todo o meu presente e todo o meu futuro. E nesse dízimo que eu trago aqui, dentro dessa igreja, eu carrego toda a minha família. E eu digo, meu Deus, muito obrigado pela vida que eu tenho. Meu Deus, muito obrigado pelo pai que eu tenho. Meu Deus, muito obrigado pela mãe que eu tenho. Meu Deus, muito obrigado pelo filho que eu tenho. Muito obrigado pela filha que eu tenho. Muito obrigado pelo emprego que eu tenho. Muito obrigado pela casa que eu tenho. Muito obrigado pelo carro que eu tenho. Quantas pessoas gostariam de ter uma mãe que eu tenho e não tenho? Quantas pessoas gostariam de ter um pai como eu tenho e eles não têm? Quantas pessoas gostariam de ter um filho e não têm e eu tenho? Quantas pessoas gostariam de ter reticência e eu não tenho e eles não têm e eu tenho? Em sinal do meu agradecimento, eu coloco essa importância. E nessa importância ficam presentes todas as pessoas da minha família e da minha casa, em sinal de gratidão. É com esse espírito que você tem trazido o seu dízimo? Quem é que não é dizimista? Levanta a mão. Quem não é dizimista? Levanta a mão. Ou seja, levanta a mão os dizimistas. Aí já está mais quem não levanta a mão é porque não é dizimista. Então você que não é dizimista, eu pergunto, está chegando de quem vai ser dizimista? Você não tem a vida? É bom viver ou não é bom? E de onde você recebeu a vida? Não é de Deus? Então louve a Deus. Você não tem uma família? Tem. Então louve a Deus. Você não tem um pai? Não, mas eu não conheço meu pai. Nunca vi a cara do meu pai. Sim, você nunca viu a cara do seu pai. Mas aquele que está nascendo é pai. Cuida de todos. Eu não é. E mais, aquele que está lá em cima colocou um camomolinho com esse jogo aqui para cuidar de você. Colocou ao seu lado um padrasto, colocou ao seu lado uma madrasta, colocou ao seu lado um tio, colocou ao seu lado uma avó que cuidou de você. É providência ou não é providência? Você deve louvar e agradecer a Deus ou não deve? Então deixe de ser grato. Tá? Seja agradecido. Homem que colabora com Deus na obra da sua criação. Esse Deus que promete a Abraão muita descendência. Parte, Abraão. Vai para uma terra distante, a terra que eu vou te indicar. E com uma certeza absoluta: se você for fiel às minhas promessas, você será abençoado. Eu serei amigo dos seus amigos e serei inimigo dos seus inimigos. Por outras palavras, textuais. Eu abençoarei aqueles que abençoarem e eu amaldiçoarei aqueles que me amaldiçoarem. Multiplicarei a sua descendência como as areias das praias. Eu serei o seu Deus e você será meu povo. Abraão, depois de ter ouvido esse chamado de Deus, ele não olha nem para trás, nem para frente. Nem para os lados, meu amigo. Pega em si e lança-se para a missão. E você, está esperando de quem para ser lançado para a missão? Você que é jovem, está esperando de quem para entrar no grupo de jovens? Você que é jovem, que está ainda duvidoso, vou para o seminário ou não vou para o seminário? Vou para a padre, que você paga ou não você paga? Está esperando de quem para se decidir? Você está do meu bom? Olha para mim. Né? Bem caprichado, bem elegante, bem chique, bem feliz da vida. Não é você padre? É? Então está esperando de quem? Decida-se! É? Tem que se decidir, padre.
tem que dar um gás. Deus chamou Abraão, vamos para cá. E Abraão se levantou e seguiu a grande de Deus. E hoje ele é o nosso pai da fé. Abraão se tornou nosso pai na fé, por quê? Porque ele acreditou, ele confiou, ele esperou. Então, seja você também um como Abraão. Olhe, imite Abraão. Olhe para Pedro. Pedro, de hoje em diante eu farei de ti pescador de homens. Pedro saiu e seguiu Jesus. João, vamos, deixa a barca na praia. Deixa o seu irmão. Deixa o seu pai, Zebedeu. Vamos comigo. Eu farei de vós pescadores de homens. Eles deixaram tudo. Deixaram as amizades, deixaram o churrasco, esses homens sarados, esses aqui. Hoje essa barulhinha está lá na praia, passeando, fazendo, desfazendo. As meninas lá para, sei lá, né? Mas estavam aqui porque quiseram deixar tudo. Só que esse deixar tudo não pode ser pisca-pisca mais tarde. Né? Sabe o que significa pisca-pisca? Acende e apaga, acende e apaga. Não pode ser assim, minha gente. Jovens, é preciso que você se lance profundamente. Quem depois de lançar a mão ao arado olhar para trás, este não é digno de mim. E o Apocalipse de São João, nós encontramos uma palavra bem precisa: ou quente ou frio, mornos jamais, vomito. E eu não quero ser vômito de Deus, porque se você for vomitado por Deus, não tem água preste. Então, meus irmãos e minhas irmãs, nós, neste preciso momento, precisamos olhar para Abraão e dizer: Abraão, nosso pai na fé, dá-me a graça de ser fiel. Eu quero ser fiel. Olhar para Pedro, Tiago e João. Vocês que foram discípulos, vocês que testemunharam, atrás do coração de Jesus, e que agora vocês estão ressuscitados com Cristo lá em cima. Porque a segunda leitura nos dizia que é pela graça que todos nós alcançamos a ressurreição em Cristo Jesus. Então a graça que nós devemos pedir ao Senhor é exatamente esta: a graça da fidelidade, a graça da permanência, a graça da fé, a graça da esperança, a graça da coragem, a graça da conversão, a graça da mudança de vida, a graça da bênção. Sobre nós, venha, Senhor, a vossa graça. Sobre nós, Senhor, venha a vossa salvação. Para quê? Para que nós sejamos verdadeiramente livres. Em Cristo, por Cristo e para Cristo. Amém? Amém. Creio em Deus, Pai de todos. Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu aos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, no Senhor nós estaremos confiantes, porque Ele é nosso auxílio e proteção. Dejamos-nos ao Pai com nossas preces e digamos: transformai-nos, Senhor. Transformai-nos, Senhor. Senhor, que disseste a Abraão: sai da tua terra, ajudai a igreja a sair de si e descobrir vosso rosto, os pobres e sofredores vos pedimos. Transfigurai-nos, Senhor. Dai-nos viver hoje e sempre, com generosidade, o amor fraterno vos pedimos. Transfigurai-nos, Senhor. Concedei-nos que nossas celebrações e oração nos transfigurem sempre, mas na vossa imagem vós pedimos. Transfigurai-nos, Senhor. Afastai toda a
missa, rezemos a oração da campanha da fraternidade. Ó Deus, sempre ouvis o valor do vosso povo, que vos oferecemos os ouvidos e os casados, fazendo experimente a libertação da luz e a ressurreição de Jesus. Nós os pedimos, convertei-nos pela força do vosso Espírito e tornai-nos sensíveis às dores dos vossos irmãos. Comprometidos nas festas de escola, vivamos com vossos filhos e filhas, na liberdade e na paz, por Cristo nosso Senhor. Amém. Como dizíamos no Boca Missa, na alegria, hoje em Santíssimo, então pegando os vossos envelopes, passamos a nossa oração indigenista. Diante do vosso altar, Senhor, oferto meu dízimo. É meu gesto de agradecimento pelas graças e bênçãos recebidas. Não é esmola, não é o resto e nem o que me sobra, pois não sou ninguém. É meu gesto de gratidão por porque se tem e porque me deve. Aceita, Senhor, o meu dízimo, como aceitar a oferta de Abraão. Afastai de mim o Espírito de carne e concedei-me a graça e o justo. Amém. Jesus lhes mostra na montanha sagrada todo o seu esplendor.
E como testemunho da lei dos profetas, simbolizados em Moisés e Elias, nos ensina que da paixão e cruz chegará a glória da ressurreição. Enquanto esperávamos a realização plena de vossas promessas, com os anjos e com todos os santos, nós nos aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, vós sois Santo Deus do Universo, em tudo o que achas proclama a vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, pela força do Espírito Santo, das vidas e santidade de todas as coisas, nosso Senhor e do vosso povo, para que nos oferece toda parte da cela com os olhos, sacrifício perfeito. Santificai e reprimir o vosso povo. Por isso, nós nos dedicamos a santificar o Espírito Santo, as ofertas que nos apresentamos, para serem consagradas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Na noite que ia ser entregue, esse ano com seus apóstolos, Jesus tomou o pão, deu graças e partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai tudo o que tem, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual ao que fez a ceia com o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai tudo o que tem. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazem isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-os. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando agora o Pai a memória do vosso Filho, da sua paixão e salva, da sua ressurreição gloriosa e da sua exceção ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vida, nós nos oferecemos a santa graça, este sacrifício da vida e da santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. É a vida colocada da vossa igreja, e seu sacrifício do meu conselho convosco, e concedei que, alimentados com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo que nos tornamos em Cristo, um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferta perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, os vossos apóstolos e mártires, São Sebastião, e todos os santos que não se sabem interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nos suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação seja a paz e a salvação do mundo inteiro, confirmando a fé na caridade da vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui, reunida na vossa presença, de modo especial, por cada um dos jovens que fazem parte do grupo de jovens aqui da nossa comunidade, pelo seu oitavo aniversário, pelo aniversário de casamento de Geni e António, reuni a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Afirmei o bondade do vosso grande, os nossos irmãos e irmãs, porque estamos a celebrar esta Eucaristia, cujos nomes estão aqui neste caderno e que já prolongamos no começo da missa. São tantos. E partindo desta vida, e a todos que morreram da vossa amizade, acolhemos, concedei que, unidos a eles, nós esperamos ser recebidos eternamente na vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso, a todos saciai com vossa glória. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Nosso que estás no céu, Pai nosso que estás aqui, Pai nosso que estás no céu, Pai nosso que estás aqui, santificado seja o vosso nome.
enquanto grande esperança, aguardamos a vinda de Cristo nosso Salvador. Vossa é o reino, glória e glória para sempre. Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dê-vos a minha paz. Não vejo os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dado o Senhor segundo o vosso desejo a paz e unidade, vós que sois Deus, Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. O Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come, sempre disse Jesus, Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha casa, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Nós convocamos, Senhor Deus, o mistério da vossa glória e nos empenhamos em dar-vos graças, porque nos concedeis ainda na terra participar das coisas do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Senhor seja a nossa força. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Você quer pedir para quem é do grupo de jovens que vai esperar um pouquinho aqui?